Olá, tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixe meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Olá, tudo bem? Então, hoje eu vou passar esse lacinho aqui que vocês podem estar utilizando para roupinhas de bebê, tiaras, sapatinhos, vestidinhos, enfim, dá para fazer bastante coisa, ok? Então aqui eu vou começar fazendo um laço mágico. Faço aqui uma correntinha para prender. Aqui dentro vou colocar um ponto baixo, dois, três, quatro, cinco, 6 pontos baixos. Aqui eu puxo a laçadinha, tá? Pego no primeiro ponto e faço um ponto baixíssimo. OK? Uma correntinha aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo aqui no mesmo lugar, 2 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 correntinhas. Vou pegar aqui no ponto baixo as duas laçadinhas. Vou fazer um ponto baixíssimo. OK? Vou no seguinte. 2 pontos baixos aqui no mesmo lugar. Tá? Aqui no seguinte, 2 pontos baixos no mesmo lugar. Aqui no seguinte, 2 pontos baixos no mesmo lugar. Agora eu vou repetir: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 correntinhas. Vem aqui no primeiro, aqui, no ponto baixo, fecho com um ponto baixíssimo. Aqui no seguinte, 2 pontos baixos. Aqui no último ponto, 2 pontos baixos. Aí eu pego aqui no primeiro, fecho com um ponto baixíssimo. OK? Dou uma laçada, venho aqui na argolinha, um ponto alto, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15 pontos altos, tá? Então aqui, ó, um aqui no segundo, no segundo ponto baixo, eu faço um ponto baixíssimo, ok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8 correntinhas, tá? Dou uma laçada, pulo 1, 2 aqui no terceiro. Vou fazer um ponto alto aqui no seguinte, 2, no seguinte, 3 e aqui no seguinte, 4 pontos altos. Aqui no seguinte, meio ponto alto. Aqui no seguinte, no último, um ponto baixo. OK? Feito isso, aqui no seguinte, um ponto baixíssimo, tá? Aí eu faço novamente, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 correntinhas. E vou repetir novamente, 1, 2 aqui no terceiro, um ponto alto. Aqui no seguinte, 2. Aqui no seguinte, 3. Aqui no seguinte, 4 pontos altos.
aqui no seguinte, meio ponto alto, aqui no seguinte, um ponto baixo, vem aqui no seguinte, tá? Faço um ponto baixíssimo, dou uma laçada aqui na argolinha, um ponto alto, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13, 14 e 15, tá? Aqui eu pulo um, aqui no segundo faço um ponto baixíssimo, ok? Fica assim, desta forma, tá? Aqui é só você puxar a cordinha, tá? Ele fica bem fechado, ok? Ó, fica bem fechadinho. E fica pronto assim. Agora, se você quiser fazer vários lacinhos, você pode prender assim, ó, aqui. Então, aqui tem 15 pontos altos, tá? Aí você vai pegar bem no meio e vai prender com o outro. Aí dá pra fazer uma carreirinha aqui, tudo de lacinhos assim, e pode colocar na roupa da criança, fica bem bonitinho, ok? Então é isso, se vocês gostaram, deixe meu joinha, se inscreva no meu canal, compartilhe meus vídeos nas redes sociais e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau!